Aí pessoal, ó, tô fazendo galera, só pra adiantar aqui rapidinho. Já peguei as raias, vou só dar uma esclarecidinha aqui, galera, mais ou menos, ó. Como vai ser, né? Isso aqui ainda não é a segunda parte, tá galera? Pai, galera, os cachorros latindo, tá? Vocês sabem que é difícil. Ó, vou fazer esse vídeo rapidinho, né, galera? Aí, ó, só pra vocês verem. Pessoal, vai ficar bom, cara, aqui, ó, galera. A mirinha vai ser bem na ponta aqui, vou fazer de linha também, ó. Essa pontinha que sobrou, eu vou amarrar a linha. Vai dar certinho, galera. Já dei umas olhadas aqui, ó. Onde eu já fiz as medições. Tá, quando nós trazer a segunda parte, tá? Essa ainda não é. Só pra vocês verem mais ou menos como vai ser. Né? Essas raias eu vou dar uma amassada nela aqui ainda, ó. Pra ela ficar bem justinha aqui. Pra não correr pra lá e pra cá, né? Vai ser coladinho. E lembrando, galera, que naquele eu fiz um vinco aqui. Eu vou fazer nesse também, tá? Aquela chave, ela tá encaixada aqui. Ela não foi só colocada na madeira, não. Só foi colocada só pra teste, tá? Mas é isso aí, galera, né? Então, rapidinho um videozinho aí, ó. Vai ficar bom, hein, pessoal. Vai trazer aí. Vai dar certinho o negócio de moto, ó. Aquele negócio aqui de parafusar aqui, ó. Ficou certinho. É, galera. Depois nós volta aí, galera. Outra hora aí com a segunda parte do vídeo, beleza? Só dando uma adiantada aqui pra vocês verem. Vai ficar ótimo, cara.